Estou finalizando aqui o esse curso fantástico do Bprime, que para mim foi um divisor de águas. Né? Foi uma experiência fantástica e foi um final de semana incrível de muita descoberta em que a gente pôde ter acesso ao Marquinhos e toda a equipe da Bittrader. Para nos dar todo o suporte, para a gente verificar onde a gente estava acertando, onde a gente está errando e ter ainda mais um direcional no nosso operacional. Eu saí daqui hoje muito feliz e muito mais segura para embarcar nesse novo universo. O que abriu minha cabeça no curso foi que eu estou um ano operando, não estava obtendo consistência e recebi alguns insights aqui, algumas dicas, algumas correções de um operacional que eu estava fazendo realmente equivocado. Então eu acredito que agora a partir de segunda, terça, quarta, é, eu tenho a intenção e a pretensão de melhorar meu operacional e consequentemente obter resultados positivos. Esse é o meu ideal e eu vou atrás disso daí. Obrigado Biprime. É, parabenizar aí o Marquinho e toda a equipe da B é, Realmente foi bastante agregador, deu para a gente é, aprimorar aí algumas técnicas, né? Aprender um pouco mais além da parte técnica a gente ter aí contato com, com questões né, psicológicas emocionais que realmente é um grande desafio da gente no dia a dia né, na hora da, da, da operação ao vivo ali a gente poder né, ter as confirmações necessárias para poder fazer as operações com uma forma mais segura e mais é, assertiva né excelente curso é, aproveitando assim, a gente olha os nossos erros, consegue corrigir nossos erros, nossas falhas, a gente conseguiu é, verificar a possibilidade né, de melhoramento né, nas nossas tendências, olhar quais são os nossos reflexos, qual o seu problema que você tem da sua análise né, de, de problemas psicológicos e de análise fundamentalista, enfim, análise técnica, e aqui pode proporcionar a você uma forma de você enxergar melhor a sua forma de atuar no mercado financeiro. Então eu cheguei aqui com muitas dúvidas, as minhas técnicas, eu não sabia muito bem como utilizá-las e aqui eu encontrei a solução. Foi um prazer. Depois que passei pelo primeiro bídice, eu comecei a tentar olhar para onde eu queria chegar. Na verdade, parece que o Trader e o Marquinho me pegou pela mão e me levou lá no alto topo. E mostrou para onde eu podia olhar e as possibilidades que eu poderia enxergar. Hoje eu saio daqui bem mais animado, bem mais preparado para encarar esse mercado que talvez para muita gente é um monstro. Mas o Marquinho mostrou que a gente pode ser maior e a gente está conseguindo chegar. Obrigado Bitrade, obrigado Marquinho e equipe. Muito bom dia investidores, tudo bem? Você teve aí uma, um breve relato de uma galera que a gente gosta bastante, né? Que estão tendo resultados incríveis. Fica aí a nossa singela homenagem aí, que a galera que está voando muito no mercado de bolsa. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo jóia, graças a Deus. Sextou, hein? Essa semana passou rápido, não sei para você, mas aqui na escola. É, passou muito rápido a semana foi uma semana extremamente lucrativa para nós né? fizemos boas operações operações bem coerentes tecnicamente até que tranquilas de fazer com o maior número de confirmações que a gente sempre está habituado em realizar conseguimos aí é, antecipar né, a meta da semana, a gente sempre tem metas semanais aqui, eu também, fizemos resultados muito expressivos, tá? E chegamos na sexta-feira. Vamos comentar é, o que aconteceu no mercado ontem, né? Muitas pessoas perguntando: caramba, será que agora vai? A Bolsa subindo, tudo subindo, né? A gente vai analisar os motivos e qual faixa de preço. O índice Bovespa tá trabalhando, o índice futuro. Mercado à vista, o dólar e assim por diante. Muitas pessoas perguntando também do mercado cripto, né? Sábado passado, eu fiz um vídeo, postei nas redes sociais é, sobre o Bitcoin, né? Foi sábado passado, um vídeo que eu falei assim: o Bitcoin vai derreter. E na madrugada, né? Madrugada não, de noite, a noite era mais ou menos aí umas. 21 horas na, na virada do dia né onde o mercado cripto vira às 21 o mercado de cripto começou também a perder fundo e jogando né puxando aí todas a, a grande maioria para baixo. Então foi meio que uma bola cantada aí que a gente deu para todo mundo onde vai surgir extraordinárias oportunidades. Mas antes disso, deixa eu ver quem está chegando da área aí. Bom dia para todo mundo, o Rafael, o Matheus, o Silvio, a Luzia, o Gidevan, tudo bem com vocês aí na área? O Gilmar, a Marta, o Jefferson, o Fábio, o Guilherme, o Paulo, o Reinaldo, a Ana Paula, bom dia para todo mundo que está chegando aí, galera. A Rose, o Rafael, o Diego, o Luísa, a Clarice e todo mundo. Bom, gente, vamos comentar é, sobre o dia de hoje? Bora lá. Seguinte, gente. É... Sexta-feira, como você sabe, eu sempre costumo aqui comentar com todo mundo. É, no mercado de bolsa, é, geralmente os pregões da sexta-feira tendem a serem pregões negativos, tá? justamente porque durante a semana tivemos uma euforia de mercado muito grande. Geralmente as grandes instituições financeiras, principalmente né, os bancos, tendem a realizar grande parte das suas posições, ou seja, principalmente mercados futuros, contribui para o um movimento, possível movimento de queda na sexta-feira. Não é uma regra, mas tende-se a acontecer. Nesse sentido, o cenário internacional está bastante de olho né, na União Europeia hoje nós teremos aí um comitê muito grande representado aí pela presidente do Banco Central Europeu Cristine Lagarde comentando sobre inflação taxa de juros estímulos monetários a bola da vez você vai presenciar bastante tá é a Europa hoje a gente vai dar um overview vamos analisar o mercado atualizar o mercado entender o que está acontecendo no mercado asiático as commodities minério de ferro petróleo Dar uma olhada nos Estados Unidos, o que está acontecendo aqui no Brasil, e aí sim é, vermos as melhores oportunidades. Tá? Falando em oportunidades também, né, como você já sabe, é, você teve uma baita de uma oportunidade essa semana de participar da Semana dos Lucros Rápidos. Eu agradeço a todos aqui por terem participado. Foram muitas horas de conteúdo gratuito a todos. De alto nível, é, recebi diversos feedbacks positivos. Espero aí que você possa pegar todos os ensinamentos que você aprendeu né, e possa, a partir de hoje, né, já colocar em prática. A estratégia que eu ensinei para vocês, essa análise ontem, foi perfeita mais uma vez, com todas as confirmações. Eu vou te mostrar, te provar mais uma vez. E se você tivesse utilizado ontem no mercado operacional, mais uma vez você teria ganho dinheiro. Tá? Como você sabe também, nós abrimos as inscrições tá? para o programa formação completo. Agora, na parte da manhã, vão me atualizar é, se ainda tem vagas, tá? porque foi muito rápido. Então, espero que você tenha conseguido pegar a sua vaga. Tá? A gente vai comentar aqui ao longo do Morning Call também. Mas, antes disso, eu vou compartilhar aqui a minha telinha com você, tá? para você entender. Bom, sexta-feira, naturalmente, é conhecido por ser o mercado mais vendedor. Tá? Então, você vai presenciar nos principais noticiários do mercado financeiro é, palavras como baixa, queda... Né? Cai, e assim por diante, porque é natural uma realização de lucros depois de um movimento muito forte de alta, principalmente na União Europeia e na Ásia. Tá? Hoje vai ser um grande destaque, às nove e meia da manhã, a fala do comitê tá? da, da União Europeia, encabeçado pela Cristine Lagarde. Tá? Então, a gente vai ficar monitorando bastante tá? nesse sentido. Como uma bola cantada... Sábado passado, para quem pôde é, ver o vídeo, inclusive ele está salvo aqui no canal, é, o gráfico ele apenas precifica o movimento do mercado, tá? Geralmente a gente olha o gráfico e depois sai a notícia. Sábado passado, eu abri o notebook, olhei o Bitcoin, falei, olha, o Bitcoin bateu no terceiro alvo de fibo tem uma chance altíssima de perder terceiro alvo de Fibo e se ele perder terceiro alvo de Fibo provavelmente vai sair uma grande notícia pela frente então o Bitcoin ele já estava precificado para descer tá? quem gosta de operar mercado de futura é descoberto ganhou um baita de um dinheiro com essa dica que eu dei tá inclusive eu recebi diversos diversos comentários em relação a isso e também vai trazer diversas, diversas oportunidades de você comprar a níveis de preços mais baratos. Não só, não só como Bitcoin, como Ethereum, entre outras moedas também. Eu vou comentar no detalhe é, aqui no Morning Call. Tá? No investing.com, o que precisamos prestar atenção tá? no dia de hoje? Bora lá! Galera, a agenda econômica hoje está tranquila. Essa semana, inclusive, a agenda econômica está tranquila, né? Agora, semana que vem, o bicho vai pegar, hein? Semana que vem vai ser pegado. Bora lá. Galera, quais horários para você que pretende operar no mercado hoje? Você precisa prestar atenção. Primeiro, 9 horas da manhã, abertura do mercado futuro, índice dólar. Sempre, de praxe, a gente sempre observa a abertura principalmente aos novos a gente aconselha aguardar um pouquinho pelo menos uns 5, 10 minutos a gente interpretar o mercado para fazermos boas operações é, de todos os horários hoje é, o que o mercado financeiro realmente vai prestar atenção serão as nove e meia da manhã horário de Brasília que vai ter aqui o começo né, do comitê da União Europeia pela fala da Christine Lagarde que ela é presidente do Banco Central Europeu dependendo do tom do discurso os estímulos monetários inflação Taxa de juros pode interferir diretamente no setor de câmbio. Então, você que opera dólar, muita atenção às nove e meia da manhã. Tá? Na sequência, você terá às dez, abertura do mercado à vista aqui no Brasil. É importante monitorar as grandes, Petro, Vale e os principais bancos, que a gente vai comentar ao longo do Morning Call. Grande parte das blue chips da bolsa já atingiram o seu nível de preço máximo isso pode ocasionar numa possível realização de lucros também no índice de Bovespa. Atualizando o mercado 8h54 da manhã, vamos analisar como o cenário internacional está se comportando. Nesse exato momento, as bolsas dos Estados Unidos, como bolsa de futuros S&P, Nasdaq, trabalhando com viés de queda, ou seja... Normalíssimo, pelo contexto que a gente colocou. Mercado da União Europeia está preocupado, principalmente por causa do comitê econômico, por isso que é muita atenção. A União Europeia também trabalhando com tendência de baixa. Salve mercado asiático, que está vindo na contramão. Mercado futuro aí trabalhando em leve tendência de alta, muito atrelado ao minério de ferro. Essa semana. Que a China jogou lá embaixo a taxa de juros, enfiando um caminhão de dinheiro na economia chinesa para tracionar, e isso contribui muito para o aumento do minério de ferro na China. Por ser uma commodity muito grande e detém aí uma representatividade no mercado chinês, contribui para essa alta. Mas, num panorama geral, o mercado, por pelos Estados Unidos ter um poder maior do que o mercado asiático e a União Europeia também está trabalhando negativamente, fica um pouco mais envezado aí o mercado brasileiro acompanhar o cenário internacional. Por isso que eu dou uma dica para você monitorar, sempre tem um investing aberto durante o dia, porque essa grade, ela é muito dinâmica. E eu ficaria monitorando bastante o mercado asiático. Ele está em 0.40. Se eu perceber que ele tá 0.30, 0.20, zero 0 ,0, virou para venda, Aí o mercado ele pode realizar forte tá? é, aqui no Brasil. Você que está chegando na área, muito bom dia a você. Um excelente pregão. Tá? E bons resultados aí do outro lado da telinha. Galera, é, falando um pouco né, de mercado brasileiro. Ontem o índice Bovespa ele fechou positivo mais uma vez, muito legal, né? principalmente representado pelas commodities, né, que estão aí é, chamando a responsabilidade na bolsa. As principais empresas não estão tendo uma, uma performance bacana e as empresas que estão aí é, que representam esse setor tá chamando no peito, né, ou seja, chamando a responsabilidade e contribuindo para o movimento de alta do mercado. Nesse sentido, né, é, na noite de ontem eu estava, seja olhando aqui o gráfico, né, despretensiosamente e algumas coisas me chamam bastante atenção, né. Apesar do movimento de mercado nessa semana estar um movimento otimista, né, nossa Marquinhos a bolsa está subindo para caramba, que legal! Agora vai lá para os 150 mil pontos. Geralmente, eu tenho o hábito de ser realista, eu tenho o hábito de ser muito pé no chão e eu jogo o jogo. O né? que, que é isso, galera? Você percebe é, naturalmente que o mercado né, tinha uma resistência, uma, perdão, um suporte de mercado em setembro e outubro aqui, uma dificuldade muito grande né, do índice Boves para passar. Quando você teve um rompimento dessa estrutura de mercado, o que era um grande suporte, naturalmente passa-se a se tornar uma grande resistência de mercado. Então, você presenciou diversas vezes o dispovespa batendo e voltando, batendo e voltando, batendo, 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 batendo e voltando, e você está trabalhando numa faixa de preço que é uma grande, ainda é, no meu ponto de vista, isso aqui eu não considero como um rompimento para o mercado explodir. Eu ainda vejo como uma grande. É resistência de mercado ainda, tá? No meu humilde no meu, no meu ponto de vista, é uma faixa, um teto de mercado, tá? Porque você já tem o um estocástico na parte de baixo, trabalhando a nível de preço no 92, 93, você tem uma resistência de mercado muito grande, que foi feita e comentada aqui todo o Santo Morning Call. E se você tira essa resistência de mercado, você vai perceber que quando chega nos patamares superiores, né, abre oportunidades né, de uma eventual queda de mercado. Obviamente, você já sabe de core salteado né, que não é porque está trabalhando na extremidade mais alta e o estocástico está trabalhando no 92, 93 que necessariamente o mercado vai cair igual uma jaca do pé. Na semana dos lucros rápidos, né? eu te instruí direitinho que precisa de uma coisa. Né? Qual que é essa coisa? É o gatilho. Você precisa de um gatilho de perda de estrutura para o mercado cair. Se não tiver gatilho, o índice bovespa sobe. Agora, se tiver gatilho, prepare-se, porque ele cai na cara de todo mundo. Por isso, eu teria muito cuidado nas compras é, do mercado. Tá? Por, por ser sexta-feira, mercado dos Estados Unidos está caindo, mercado. União Europeia tá descendo, bom, tem as minhas ressalvas aí em relação à ponta compradora do mercado à vista e do mercado futuro também, tá? Como é que você vai presenciar isso? Falando um pouquinho de índice futuro, tá? Ontem, o índice futuro ele deu uma oportunidade de compra muito legal, tá? É... Mais uma vez, tá? É... Comprovando aí para todo mundo, é... A análise de mercado, tá? Se liga só, estocástico na parte de baixo, dá uma olhada lá, ó. estocástico na parte de baixo, dia de ontem, tá, galera? Ó, dia de ontem, Marco, topo, rompe, ordem de compra na máxima, stop na mínima, surfa uma onda. Em nenhum momento o mercado perde fundo. Então, você vem conduzindo o mercado. Em nenhum momento ele perde fundo. Ou seja, conduzindo o preço, conduzindo, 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 conduzindo. Quando ele chega aqui na parte da tarde, o que, que a gente percebe? Mercado desce, eu marco o fundo. Quando o mercado ele perde fundo anterior, você tem um gatilho de venda, atrelado ainda ao estocástico, na parte superior. Ou seja, tudo que eu ensinei é, na semana dos lucros rápidos, tá? Tudo que eu ensinei na semana dos lucros rápidos, você poderia ter colocado no pregão de ontem. Mais uma vez. Recebi diversas mensagens, principalmente de um grande amigo meu, o Jorginho também. Entrou aí, ó, exatamente onde eu fiz, ele percebeu aí, pegou a pernada até primeiro e segundo alvo de fibra para baixo. Se ele estiver na live aí, depois não salve. Entendeu, galera? Então, mais uma vez, ó, só a teoria é colocada na prática. Tá? E se você tivesse entrado mais uma vez, você poderia ter ganho e feito um bom resultado é, nesse mercado. O mercado de índice futuro, ele acabou de abrir, estou tá? no gráfico de mini índice, é, num gráfico de cinco minutos. É, ele abre próximo da região de fechamento em leve queda, justamente porque. O mercado internacional está invesado para a queda, então o mercado brasileiro ele acaba seguindo o cenário internacional, ele abre exatamente aqui nesse sentido, tá? Então, só estou te fazendo uma breve explicação é, para você entender, tá? É, essa faixa de preço, tá? Nesse sentido. Vamos dar uma olhadinha no mercado de dólar, tá, Como é que o dólar está se comportando? Tá? Bora lá. Galerita. Tá. O dólar, hoje, ontem, né? Que foi, nossa, uma mãe, um pai. O que eu recebi de mensagem da galera da escola que ganhou um dinheiro absurdo. Eu recebi umas boletas lá que eu falei: Meu Deus, o que vocês estão fazendo, galera? E foi muito bom. Ontem, o dólar, mais uma vez, também fez pivô de baixa. Marcamos fundo. Mercado rompeu, foi lá atingir alvo de FIBO. Quando o mercado rompeu e perdeu o fundo do dia anterior, que a gente até comentou aqui no Morning Call, eu falei, galera, eu só entregaria na venda do dólar se perdesse fundo. Valeu ou não valeu? Depois deixei aí no chat, galera. Eu falei, galera, on, ontem, tá gravado, tá aqui no, no Morning Call, aqui, em algum lugar aí no YouTube você vai encontrar o que eu falei ontem. Eu falei, galera, e tá? Ó, se o dólar perder fundo anterior, ele cai igual uma jaca do pé. Eu só pensaria em vendas no mercado de dólar se perdesse fundo. E foi a coisa mais linda do mundo. Por quê? O mercado foi lá, pegando essa pernada de baixa, para projetar primeiro, segundo e terceiro alvo de FIBO. Olha lá. Onde foi o mercado? Bateu o primeiro, segundo e terceiro alvo de FIBO lá para baixo. Tá vendo, E aí o que, que acontece? Terceiro alvo de Fibo, padrão de martelo no terceiro alvo. Estocástico lá na parte de baixo no 20. Cara, é compra pesada. Compra pesada, o mercado ele vai reverter. Teve muitos alunos da escola que enfiaram a mão na compra e pegaram a reversão aqui, tá? Mais uma vez, olha lá, Utilizando da técnica que a gente ensinou na semana dos lucros rápidos para você fazer dinheiro aí no mercado. Olha lá, mercado faz pivô, marca a cabeça de pivô, outra entrada clássica de mercado. Olha lá, rompeu cabeça de pivô, projetar alvo de fibo para cima. Primeiro e segundo alvo. Acabou, galera. Acabou que na escola a gente arregaçou no dólar ontem essa que foi a verdade e mais uma vez você está vacilando em 2022 e poderia mais uma vez ter ganho conosco galera mas oportunidade não faltará não é verdade ainda bem que bolsa de valores aí tem todo dia né todo dia tem bolsa de valores isso que é o, é o melhor de tudo, né? O melhor do melhor de tudo. Gente, você que está chegando na área aí, muito bom dia. Desculpa. É, um excelente pregão a você, um excelente dia, tá? Você possa aí fazer boas operações no mercado. É, estendo o convite a você. Se você é, ainda não faz parte aqui do canal, se você está curtindo as explicações, o ambiente aqui, deixo aqui. Estendo o convite para você se inscrever tá? aqui no canal. Nós estamos em mais de 370 vencedores aqui no mercado. E o seu like aqui, a sua contribuição é muito importante. Então, se você puder contribuir com o like, é uma maneira de eu saber se você está gostando, tá? se você está curtindo aí é, as explicações para a gente continuar, tá, com todos vocês, galera. Para a galera da turma pro da escola, para a galera da turma bi -pro, nesse exato momento está dando setup de guerrilha, setup de guerrilha no mercado de dólar, tá? Setup de guerrilha no mercado de dólar, ok? Beleza? Ó, setup de guerrilha, o que, que eu aconselho você? Já faz ordem parcial? Você que entrou tá comprado do dólar, já faz ordem para parcial? O dólar aqui no setup de guerrilha, é, ele vai atingir o primeiro alvo. O alvo do dólar é aqui em cima no 54,80, tá? Esse é o alvo do dólar no setup de guerrilha. Para a galera da escola, tá? Que está comprado do dólar, já vai fazendo parcial, já protege o stop. Tá, o alvo do dólar no setup de guerrilha é alvo 1, 54 e 80, beleza? Se você quiser já sair no 54 e 80, sai fora, corre para o abraço, 9 e 7 da manhã você já bateu a meta, vaza, volta só segunda-feira, tá bom? É, para a galera que pretende buscar segundo alvo de fibo no setup de guerrilha, tá? Setup de guerrilha, o alvo do dólar é 54 e 90, beleza? Deixa eu colocar aqui, ó, alvo 2 do setup de guerrilha, 54,90, tá? Mas eu já colocaria dinheiro no bolso, ok? Eu já colocaria dinheiro no bolso, chegou daí 13 pontos em nem 5 minutos, já faz parcial, galera, já vem colocando dinheiro no bolso, tudo bem? Então, se você utiliza do setup de guerrilha, foi, beleza? Tranquilo? Quem pegou o setup aí, galera? Veio com uma galera aí. Jefferson pegou 18,5 pontos. e meio. O Everton já bateu a meta agora da abertura do mercado. Tá aqui mais. Matheus aí deu o setup de guerrilha também. Show de bola. Parabéns, galera. Então, é um, é, o que é o um setup de guerrilha, gente? É, é uma estratégia que eu inventei, tá? que eu utilizo há muitos anos no mercado. Eu validei para todos os alunos da escola. É uma estratégia específica só para aluno, tá, gente? Para ser justo com todo mundo. É, onde quem percebe na abertura do mercado o setup de guerrilha, geralmente se dá muito bem. É uma porrada muito forte logo na abertura do mercado. Tá? Deixa eu só dar uma olhada aqui. Quem pegou aí, galera? 15 pontos. O Matheus pegou. O Jefferson pegou 18 pontos e meio. Quem assiste pegou 10 pontos. O Everton bateu a meta. O Gilson, 11 pontos. Márcio, é um ombro, cabeça, ombro no 15, no índice. Vamos dar uma olhadinha. A Luzia pegou. Quem é? A Júlia pegou 6 pontos. A Larissa, 12. O Francisco pegou 200 pontos no índice. Janaína, 13 pontos do dólar. A Juju aqui, 300 pontos do índice. O Eriuto pegou 4 pontos, mas saiu antes da hora. Tem problema. Oi, Luciana. Não tem problema. Show de bola. Rafael está com 350. Show de bola. Quem mais aí, galera? O Jefferson pegou 18 pontos e meio. Anivaldo, 10. O Gustavo pegou. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Parabéns, galera. Tá? Show? Bom. Para você que não é aluno da escola, eu peço desculpa, tá? É porque é um. Foi uma oportunidade que eu vi aqui, que eu não podia deixar né, é, de comentar, tá bom? Deixa eu. Vamos dar uma olhadinha no mercado aqui, ver como é que o mercado está se comportando. Vamos dar uma olhada. Eu vou começar pelo mercado de índice. Vou dar uma olhada no dólar lá, galera, para a gente ver o que está que acontecendo aqui é, no mercado, tá bom? Vou dar uma olhadinha aqui com você. Vou dar uma olhada no índice aí. Galera que ganhou dinheiro hoje, os alunos da escola aí, deixa um like aí na parte de baixo e deixa seu resultado aí no, no chat para gente, galera. Só vou fazer uma breve análise aqui, tá bom, gente? Galera, seguinte é, para quem está pretendendo vender índice hoje, agora na manhã, que não, que já entrou vendido, como diversos alunos jogam logo na abertura, já entrou vendido no índice, já pegou, deve ter pego aí uns 200, 250, 300 pontos, já também batido a meta na abertura, tá? Já tenha colocado dinheiro no bolso, galera. É... Cuidado com as vendas do índice agora na parte da manhã, tá bom? Por quê? Olhando o cenário um pouco macro, tá? O índice teve tô num gráfico de 15 minutos do mercado de índice. Tá? Tivemos uma resistência de mercado forte, defendida por vendedores. Quando o mercado teve o um rompimento dessa estrutura e retornou o que era uma resistência, passa-se a se tornar um suporte. E o mercado, mais uma vez, ele está adentrando na faixa dos comprados. Pensando nisso, tá? é... quem está querendo vender índice, eu já aconselharia, ou se você está vendido no índice, eu aconselharia você descer o seu stop já fazer ordens parciais ou de preferência se você entrou lá em cima na abertura você já encerrar a sua operação tá? é muito temos uma coincidência muito grande você percebe que o índice está trabalhando aqui dentro deste canal de alta você está na parte mais inferior Onde, se o preço segurar, a probabilidade é voltar na cara de todo mundo. E aí, você que está vendido, você vai ficar frustrado. Só estou te dando um alerta, beleza? Momentaneamente, é, eu não vejo justificativa para continuar nas vendas. Só toma cuidado. Beleza, galera? Entendeu o recado? É, teve, tivemos um amigo aqui que perguntou se no 15 minutos o mercado de índice está fazendo um goco. É muito cedo para falar ainda, tá bom? Muito cedo. A gente precisaria de mais algumas horas, tá? Ou dia, para concretizar. Você vai ter aqui uma consolidação de preço no 15. Você tem uma cabeça, como se fosse o ombro esquerdo, a cabeça, só que ainda falta o ombro direito aqui. Esse ombro direito geralmente é um dia inteiro de negociação, é como se fosse o dia inteiro de hoje o mercado trabalhando em lateralidade. Por aí sim, se tivesse essa consolidação aqui e na parte da tarde ou segunda-feira o mercado perdesse esse fundo, aí sim, prepare-se, porque o índice ele vai cair igual uma jaca do pé. E aí, toda essa pernada de alta que o índice deu, ele está precificado a derreter aqui na segunda-feira, na terça e assim por diante. tá? Mas é muito cedo para falar, então a gente está tá incompleto esse ombro cabeça-ombro. Está incompleto, ainda falta o ombro direito aqui. Ó, tá? Então não pode se afirmar né, que o mercado de índice ele vai derreter. Então o mercado de índice está, no meu ponto de vista, num suporte muito forte, tá, dentro dessa estrutura de preço do 15 minutos que eu estou desenhando aqui, dentro desse canal de alta que o mercado está é, desenhando aí para nós, tá bom? Então apenas um pouco, tem as minhas ressalvas aí. Além disso, por, além do índice no 15 minutos, estar na parte mais baixa do canal de alta, da estrutura macro, tá? não da estrutura micro. A estrutura micro ela é tendência de baixa. Mas a estrutura macro, saindo lá do dia 14 de janeiro, é alta. Tá? No meu ponto de vista. É, operações na venda do índice só serão mais interessantes né, se perder essa estrutura. O índice ele precisaria perder um suporte absurdamente forte que foi feito no dia 19 e no dia 20. Tem muito comprador posicionado aqui esperando os vendedores. Tá? Então, mesmo que o mercado desça um pouquinho mais, o índice vai passar um calor aqui, porque vai ter dificuldade de, de romper essa estrutura, eu acho. Então seria interessante ele consolidar, consolidar e aí sim ele rompe. E a hora que o mercado rompe fundo, aí o mercado a partir daqui ele está precificado para descer. Aí eu acredito que o índice ele devolve, né? Toda essa pernada de alta ele devolve para baixo. Do contrário, eu ainda não vejo justificativa, tá? Para isso, é, outros fatos que chamam a atenção também agora no gráfico de cinco minutos tá, é que se você fizer uma projeção de fibra para baixo, né, você também vai presenciar que o mercado momentaneamente está batendo no primeiro alvo de fibra. Então o preço segura quando chega aí, tá? Ele até pode continuar descendo, galera. Até pode, mas eu não vejo é, momentaneamente. É uma justificativa para o mercado derreter momentaneamente. Pode ser que caia igual uma jaca do pé. Mas o alvo do mercado de índice é aqui, galera. Ó. Esse é o alvo do mercado, que é o segundo alvo de FIBO. Ó, segundo alvo, que é o 108,715. Então, se você ainda está acreditando na venda, até onde eu acredito que o índice possa ir? Geralmente, ele vai até o segundo alvo, tá? o segundo alvo está pertinho. Então, está no... Perdão, escrevi errado aqui. Segundo alvo, 108,715. Esse é o alvo do índice. É aqui, ó. Esse é o alvo. Tá? Que se você jogar para trás, é, um, é uma região do suporte, né? É onde os compradores estão posicionados. Por isso que eu falei, você que tá vendido aí, desce o stop... Já meio que vai fazendo ordens parciais. né? Você que está vendido, sei lá, com 20 contratos, já recompra 10, recompra 15, leva o restante até o segundo alvo, encerra a operação. Tá? Eu acho que já está bom, já. Galera, é 9 19 É 9 19 da manhã. Tem o Charles aqui que fez 305 pontos. Tem a Ana Rosa que fez 110. O Douglas fez 12 pontos no dólar. O Silver lá, 12 pontos. Rafael fez oito. Olha lá. O Renato Oliveira, meta batida para três dias. Gente, que lindo, maravilhoso, parabéns. Eu tenho muito orgulho é, dos alunos da escola, que são pô, comprometidos para caramba. Nossa, a minha missão é fazer você ganhar dinheiro, galera. E está concretizado aí na área, ó. A galera cestou, hein, galera? Eita, vocês são é um bravos, hein? Cestou, cestou, galera. Quem, ó, quem bateu a meta aí, ó? Coloca aí um cestou no, coloca aí um cestou no chat. Eu coloquei um rostinho aqui bonitinho, Sextou. Cestou? Ó, coloca aí no, no chat quem aluno da escola que bateu a meta. Coloca aí no, no chat aí se estou para a gente ver. Ah Marquinho ainda não bati a meta, estou tô começando, estou tô aprendendo. Fica tranquilo, são só nove 20 da manhã, o pregão vai até 5 horas da tarde, tá? Olha o doleta, olha o doleta, ai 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 ai. O dólar Pô, será que o dólar não vai bater no meu alvo? Pô, o dólar chegou aqui no 79. Pô, por um ponto, 54,80 não vai bater no meu alvo? Aí é sacanagem, hein, Marquinha? Mas eu acredito, eu acredito que vai bater no 54,80. Eu acredito que vai bater no 54,80. Galera, brincadeiras à parte, sobe o seu stop, tá? Protege a operação. Mercado, você já ganhou um belo de um dinheiro no dólar, um belo de um dinheiro no índice, tá? Não seja ganancioso, gananciosa. Beleza, galera? Coloca dinheiro no bolso. Bateu a meta. A galera aí colocando o sextou. Rafael, Carlos, Alarício, Sérgio, todo mundo aí. Show de bola, galera. Parabéns aí para todo mundo. Muito bom. Show de bola. Muito bom. Galera, apenas lembrando, tá? São 9h21. É, eu vou ficar com você aqui, fica tranquilo. Continua aí com a gente, tá? Apesar da grande parte da galera já ter batido a meta de ganho do dia, mas eu vou continuar. É, são 9h22. Se você chegou no meio do caminho, às 9h30, é, você vai ter. É, o começo do discurso da Christine Lagarde, que é o, a presidente do Banco Central Europeu, é, o discurso demora alguns minutos, tá? É, só que dependendo de se ela falar alguma coisa que não agrade ou agrade o mercado, ele pode mudar completamente a realidade do índice e completamente a realidade, tá? É, do dólar. Então, a gente faz essas brincadeiras sem graça aqui que eu fico fazendo, mas vamos nos atentar ao horário das nove e meia da manhã, tá bom? Então, se você está vendido no mercado de índices, mais uma vez, finaliza já a operação. Você que já entrou logo na abertura da venda, aqui, você que se sacou o setup de entrar vendido, é, já faz ordens parciais se você quiser continuar. O alvo do mercado é os 750. É, é o que eu faço nesse sentido. Você que está posicionado na compra do dólar, mesma coisa, já faria parciais, de preferência, meio que já encerraria por um ponto aqui. Ele está lambendo o primeiro alvo, tá? Também já colocaria dinheiro no bolso. Eu não aguardaria as nove e meia da manhã dentro com o trade rolando. Eu acho desnecessário. Não seja ganancioso, beleza? Gananciosa. A gente aguarda as oportunidades 9 935, 9,40. A gente percebeu uma oportunidade, que sempre tem a todo momento. E aí a gente continua. Tudo bem, galera? Se você permitir, enquanto a gente aguarda o pronunciamento da Cristina Lagarde, tá? Galera, ontem nós abrimos as inscrições da formação completa da Bolsa de Valores. Hoje, mais uma vez. Você presenciou os alunos da escola, mais uma vez, tendo resultados positivos. E a gente abriu as inscrições tá, para a formação completa da Bolsa de Valores. Você que não estava presente tá, é, na última aula da Semana dos Lucros Rápidos, a gente abriu as inscrições para você participar dessa próxima turma de janeiro, que ficará comigo né, nesse monitoramento o ano inteiro, até dezembro de 22. Onde ontem a gente abriu as inscrições e nós temos dois combos. Do lado esquerdo, o combo número 1, um, que é a formação completa de Bolsa de Valores, desde a estaca zero até a parte operacional prática, com uma ordem cronológica, com começo, meio e fim, de tudo que você precisa fazer, para você participar do nosso grupo do Telegram, tirar todas as suas dúvidas das 9 às 18, com todos os professores da escola, suporte de comigo. Às 10 horas da manhã agora, a gente continua o pregão dentro da área do aluno, que eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? E nesse sentido, o combo completo com acesso vitalício para você aprender como faz dinheiro na Bolsa, assim como hoje, você presenciou mais uma vez as pessoas que estão tendo, colocando dinheiro no bolso, fica 12 vezes de 89 reais que você paga no cartão de crédito, 897 à vista. Ou seja, muito barato. Hoje, toda essa galera aí que você viu ganhando dinheiro, tá? com certeza ganhou e já fez muito mais do que o valor da parcela. Ou seja, é ridiculamente barato. E a gente está fazendo isso para te ajudar. Eu ainda não tenho é, a atualização do número de vagas, tá? Mas, se você clicar aqui no comprar agora e você percebeu que abriu a página, significa que ainda tem vaga. Se você apertou aqui e aí fala, sinto muito, é porque acabou. Então, fica a dica. Do lado direito, tá? Você vai ter o combo número 2, que é a formação completa na bolsa de valores, e você entrar no meu close friends, que chama Be Friends. O que é o Close Friends? É o meu Instagram fechado, meu Instagram pessoal, onde aqui o segredo está nos Stories. Eu pego o celular, eu filmo o mercado, tudo que eu estou imaginando que vai acontecer, onde eu faço as minhas operações, tá? E eu posto e coloco aqui nos Stories. Você recebe uma notificação no seu celular e você sabe exatamente tá tudo que eu estou fazendo, tá? É um grupo Extremamente fechado, são só para os meus melhores amigos. Aqui eu filmo as operações, tudo bonitinho, tudo que eu faço, comento. Frequentemente faço lives aqui com a galera, empregam ao vivo, dando dicas, sacadas, lapidações. E o BeFriends, ele vem aí para acelerar os seus resultados, tá? Você quer acelerar ainda mais o seu resultado, eu aconselho você a participar aí do meu Close Friends, Tá? E aí você tem o combo número 2, que é a formação completa com acesso vitalício e também o meu close friends. Fica 12 vezes de R$ 125. Reais. E aí você vê o que é melhor para você. A qualquer momento vai terminar, tá? Assim que eu terminar aqui o morning call, o time da escola vai me dar a atualização das vagas, porque as vagas elas são limitadas, justamente porque o grupo do Telegram, é, a gente dá um atendimento personalizado, para todos os alunos, tá? Então, nesse sentido, vê qual é melhor para você. Fazendo uma breve simulação, você escolhe qual que é o melhor produto, tá? E você vai fazer aqui uma compra rápida. Do lado esquerdo, você vai colocar os seus dados, tá? Do lado direito, você vai ver a forma de pagamento. Você pode pagar no cartão de crédito em até 12 vezes. Tá? Em até 12 vezes, digita os dados do cartão, clica aqui embaixo em Não Sou Robô, finaliza a compra. Na hora que você finalizar, você vai receber um e-mail de boas-vindas, login e senha para entrar na área do aluno. Isso aqui é a área do aluno, ó, verdadeira Netflix de Bolsa de Valores. E aí você vai ter todo um cronograma de estudo para seguir. Se você quiser pagar pelo boleto, também pode. Tá? O boleto, clica na opção boleto, Não Sou Robô. Finaliza a compra, o boleto vai para o e-mail, faz o pagamento do boleto, assim que compensar, você está dentro. Tá? Lembrando que boleto não segura a vaga. Se você gerou o boleto e não fez o pagamento, você não tem a vaga garantida. Por isso, se você gerou o boleto ontem, por gentileza, já faça o pagamento para garantir a sua vaga e enviar o comprovante para o atendimento. Tá? Qual a dica que eu posso te dar? Se você tem condição de fazer no boleto, 897, faz um PIX. Clica aqui na opção PIX, clique em Não sou Robô e finaliza a compra. Quando você finalizar a compra, vai aparecer o código do PIX para você fazer o pagamento, que está exatamente aqui: ó, pagamento por PIX. Essa é a chave, que é o CNPJ da escola: 33 548 883 mil ao contrário 28. Ok? Esse é o CNPJ da escola, faz o pagamento e envia o comprovante para o WhatsApp do atendimento 1199 251 4340. Assim que o atendimento receber por ordem de chegada, tá, eles já estão em atendimento. Por isso, se você comprou ontem, por boleto, por Pix e de repente ainda não foi atendido, fica tranquilo, está sendo feito por uma ordem cronológica, fica extremamente tranquilo. Em relação ao PIX, quando você seleciona a ferramenta Pix, é enviado para o seu e-mail também um QR Code para pagamento. Se você quiser adiantar o processo, é só você apontar a câmera do celular para o QR Code, faz o pagamento, o próprio sistema reconhece e você estará dentro da área do aluno. Tá? Então você vai ter uma aba cronológica passando aqui por tudo que você precisa saber. Para a galera de hoje da turma bi-índice, que é o curso prático para operar na Bolsa de Valores, você vai ter diversos módulos e submódulos tá? para você estudar durante a semana, janeiro, fevereiro, tudo bonitinho. tá? E hoje, a partir das 10, nós teremos aqui é, as lives. Hoje, é dia 21 do 1, 10 horas da manhã, tem live. Então, para você entrar na tua área do aluno, é online.bitrader.com.br, Beleza? Coloca o login e senha, vem aqui na aba Live, 21 do 1, que às 10 horas a gente continua, tá? É comigo, e aí a galera do Morning Call volta só segunda, e apenas os alunos da escola continuam comigo, tá? Então, o link tá no chat, tá? online.btrader.com.br barra Bíndice. Beleza, galera? Então, aconselharia muito... Tá? Aconselharia muito é, você ir rápido, porque a qualquer momento vai terminar as vagas, tá bom? Aproveita que nós estamos apenas, apenas no dia 21 de janeiro e nós temos muitos, muitas oportunidades até o Natal desse ano. Então, aproveita, porque essa condição que a gente está fazendo, os valores vão aumentar bastante justamente porque estamos contratando mais professores, mais pessoas para o time de suporte e obviamente o programa de formação, ele vai praticamente dobrar de valor, tá? Então, aproveita, corre aí, pega um cartão emprestado, Pega as economias, investe no seu conhecimento, porque isso daqui vai dobrar de valor. Então, escuta o que eu estou falando, vai dobrar. Eu só não quero que você se arrependa depois e fale, putz, podia ter comprado lá em janeiro. Agora eu vou comprar, isso aqui vai para 2 mil, isso aqui vai para quatro. Então, galera, aproveita. Fechou? Só uma dica aí do, do Marquinho para você. Galera, voltando aqui para o mercado, é... são 9h33 da manhã, já começou o pronunciamento da Cristine Lagarde, por isso que a gente sempre fala, só toma cuidado, porque o mercado ele chacoalha. E às 8h50 da manhã a gente fala, galera, quando tem pronunciamento do Banco Central Europeu pela Cristine Lagarde, ele afeta o setor de câmbio. Dólar, dólar canadense, ien, libra, esterlina, franco suíço, entre outras moedas, afeta diretamente. Tá bom? Então a gente sempre pede para prestar atenção. Em relação ao mercado de índice, galera, o mercado de índice, nesse exato momento, está fazendo uma bandeira de baixa. Tá? Bandeira de baixa é um princípio de continuação de queda. Porém, apenas tome cuidado, porque o alvo do índice é o 108,715. Se de repente o mercado confirmar uma bandeira de baixa, só toma cuidado, porque você chegou aqui basicamente num pedágio muito grande. E os, 8, e os 715, ele pode tá é, voltar na cara de todo mundo. Por isso que eu falei: aos vendidos do mercado de índice, desce o stop, faz parcial. Você que já entrou no setup aqui em cima e veio arrastando trade. Tá? Já finaliza, já. Você já deve ter feito uns 200, 250, 300 pontos. Tá? É, toma cuidado. Beleza, galera? Show? É, em relação né, ao mercado de dólar, bora lá. Será que o dólar bate no alvo do Marquinho? Será que ele bate no alvo? O alvo é, é o, o alvo. Eu estipulei aqui, ó, 54,80. Esse é o primeiro alvo, tá? Já tem aqui, ó, alguns minutos que ele está lambendo o alvo por um ponto, né? Olha, um ponto, um ponto e meio, mas o alvo é aqui. O que acontece? Se você perceber que o dólar conseguiu romper aqui e fechar acima dos 54,80, ele tem 70% de chance de ir lá em cima batendo 90. Tá? E ele dá uma, um tiro rápido para cima, eu acho. Só que eu não pagaria para ver. Por quê? Você que já entrou no setup de guerrilha no dólar, pô, você já está. Cara, você já tá meia hora no trade. Então, é, já, já garante toda essa pernada que você está tendo aqui. Tá bom? Já garante isso. O mercado ele só vai te confirmar é, uma continuação de um movimento. Tá bom? se ele fechar acima do primeiro alvo de Fibo. Agora, se você perceber que ele está tendo muita dificuldade, de estar tá lambendo aqui o alvo de Fibo, só toma cuidado porque são 9:36 e a Cristina Lagarde está falando. Ele pode te dar o quê? Uma violinada na cara e perder esse fundo e atualmente o dólar que era para compra pivota fundo anterior ele começa a entrar para venda e ele vai te estopar e você vai ficar triste. Então só Sobe stop, faz parcial, ou já encerra já de vez, porque já, você já ganhou, pô, você já ganhou mais de 10 pontos do dólar. ou 10 pontos do dólar é muita coisa, galera. Muita coisa. Dependendo do, do número de contratos que você está. Nossa. Tá? Entendeu, galera? Você entendeu o que eu disse? Você entendeu? Você entendeu mais ou menos o que eu estou falando? Põe aqui embaixo no, no chat para saber, galera. Por favor. Essa projeção de FIBO que eu fiz agora na parte da manhã é uma projeção de FIBO do setup de guerrilha, que eu só ensino para os alunos da escola. Tá bom, galera? Então, se de repente você está tentando traçar FIBO aí e não está batendo, poxa, meu FIBO está diferente, não está no 5480 nem no 90. É um FIBO exclusivo que a gente faz, tá? Utilizando a técnica do setup de guerrilha. Beleza? Então, só para deixar claro, porque. Deve ter diversos alunos no setup de guerrilha. Beleza, galera? Tá bom? Show de buela! Tá? Aqui, galera, é o seguinte, tá? ó Nesse exato momento, o, o índice, Se ele romper essa bandeirinha aqui, ele desconfigura a bandeira de baixa. Tá? Por isso que eu falei, galera que está vendido, desce o stop. Desce o stop, tá bom? Porque o mercado pode voltar. Beleza, galera? uma coisa no dólar, olha lá. Sobe stop, encerra a operação. Show? Beleza? Galera, deixa eu só dar uma olhada nas grandes aqui para ver, tá? Bora lá. É, para ver como que o mercado pode se comportar hoje, tá? Bom, é, conforme dito, né, Desde segunda-feira a Vale do Rio Doce é, chegou no alvo ontem, tá? O alvo era o 81, 88, 21. Geralmente quando o mercado chega no alvo de fibo, a maior probabilidade é o mercado descer, tá? Justamente porque o mercado fez uma onda de impulsão, correção, impulsão, correção, impulsão. Onda 1, 2, 3, 4, na quinta onda, onde o mercado tende a corrigir. E o mercado foi lá e cravou no alvo de FIBO. Então, aos comprados da Vale que pretendem fazer swing trade ou algo nesse sentido, só toma um pouco de cuidado, tá? Para quem quer operar no curto espaço de tempo, porque Vale chegou no alvo já. Beleza? É, em relação a Petrobras. A Petro ainda tem um pouquinho de fôlego de dar uma porradinha para cima, mas a Petro também já está chegando nos finalmente, tá? O alvo da Petro é 32,77, ou seja, daqui um real, basicamente, tá? Já está chegando também é, os finalmente. Deixa eu dar uma olhadinha no Banco do Brasil, não, no Bradesco. O Bradesco, mais uma vez, né, com a galera da turma de swing trade da escola mais uma vez bateu no alvo bateu no alvo uma resistência muito forte de mercado e realizou lucros também tá deixa eu dar uma olhadinha aqui no Santander o Santander mais uma vez bateu na resistência de mercado que traçamos e devolveu tudo continua em tendência de baixa Santander ainda é, deixa eu dar uma olhadinha no Banco do Brasil Ó, o Banco do Brasil está quase chegando no alvo, já está chegando nos finalmente, que é o 31,70, ou seja, daqui 50 centavos. O Banco do Brasil, ele vai chegar no alvo, tá? Dando uma olhadinha em Itaú, Itaú Unibanco, tá? Mais uma vez Itaú Unibanco chegou no alvo e devolveu. Então, galera, o que, que eu imagino é se a Vale, ela chegou no alvo. Santander, Itaú, Banco do Brasil né, e Bradesco chegaram no alvo. E Petrobras está quase tá lambendo aí por um real para chegar no alvo. E o índice Bovespa está trabalhando na parte mais alta do canal. Estocástico Lento já está trabalhando na casa dos 92 e 93. O que, que eu vejo? No índice Bovespa, eu só vou precisar de um gatilho. Se o índice Bovespa der um gatilho de venda, eu não me surpreenderia que ele devolvesse tudo isso daqui na cara de todo mundo. E aí as operações na venda, acredito eu que para a semana que vem, poderá ser muito interessante. Mas precisa ter o gatilho. Nunca se esqueça disso, tá? Precisa ter gatilho. Agora, se não tiver gatilho e o mercado se animar e as principais blue chips da bolsa todas conseguirem, Santander rompeu resistência, Bradesco rompeu resistência, Itaú rompeu resistência. Banco do Brasil rompeu a resistência. A Vale rompeu a região dos 88 e 21. Petrobras rompeu o segundo alvo de FIBO para ir ao terceiro. Aí sim o Ibov ele decola. Esse é o meu ponto de vista. Eu acredito dentro de uma projeção de FIBO que possa buscar lá a casa dos 117 mil, o índice Bovesco. Aí sim eu acredito numa, numa pernada de alta para buscar primeiro, segundo e terceiro alvo de FIBO lá para cima o índice. E se isso acontecer, é, o mercado é, de índice futuro explode, e aí o mercado de dólar ele ficará precificado para, para descer. Tá? Fica aí precificado para descer. Mas é, o resumo da ópera tá? um resumo da ópera para todo mundo. Tá? É, resumo da ópera. O índice futuro momentaneamente eu não vejo justificativa de venda porque logo lá 9 horas da manhã a gente já fez isso daqui, tá? O índice no cenário macro ele é tendência de alta no cenário macro, no cenário micro, ele é tendência de baixa, mas no cenário macro ele está em tendência de alta. O que era uma resistência de mercado passa-se a se tornar um suporte na parte de baixo do, canal, tá? A parte de baixo do canal você ainda tem um suporte muito forte que está sendo trabalhado. Por isso, não vejo justificativa para você enfiar a mão na venda. Você precisa de um gatilho no mercado de índice para entrar na venda. Precisa ficar muito, ficar muito claro isso para você, tá bom? Beleza, galera. Tranquilo. Preste muita atenção também. Que a aula de estocástico lento que a gente deu pode te servir aí. Que no 15 minutos, o estocástico está trabalhando no 15. Então, você tem um suporte de mercado com um canal de alta do setor macro, estocástico trabalhando no 13 e 15. Por isso que você está percebendo que o índice está voltando na cara de todo mundo, para as pessoas que estão vendidas. Toma cuidado, Ok aguarda um melhor momento para o índice continuar o movimento de queda que ainda não tem no meu ponto de vista. Beleza, entendeu, galera? Tranquilo, tá? Onde que eu acho se você não é aluno da escola e você não se atentou na venda da, logo na abertura de mercado tá com as estratégias que a gente ensina somente para os alunos, se você for seguir sozinho, tá? A gente vai seguir a partir das 10. mas se você for seguir sozinho, tá? Só toma cuidado com as vendas. Você vai precisar de um gatilho aqui para vender, tudo bem? Que ainda não tem, tá? Em relação aqui ao mercado de dólar, tá? O que eu posso te, te avisar no dólar? O dólar ele lambeu o alvo de fibo, o primeiro alvo, tá? Por um ponto, errei por um ponto. Marquinho erra também, né, gente? Eu não sou dono da verdade, eu errei por um ponto, né? Às vezes eu erro por meio ponto, um ponto. Eu errei. Mas eu acho que a galera conseguiu pegar de 15, 16, de 10 a 16 pontos aí, a galera pegou no dólar. O que eu posso te dar de atenção do dólar? O dólar está trabalhando no 81, no estocástico, né? O dólar aqui está querendo, de repente, perder uma estrutura de fundo. Tá? Sempre faço o setup de correlação com o mercado de índice e o mercado de dólar. Justamente para você é, entender tá, tudo que está acontecendo aí em ambos os mercados. Beleza, galera? É, enquanto isso, tá, olhando aqui no mercado paralelo, né, é, algumas informações importantes aqui para todos vocês. tá Falando um pouco de mercado de criptomoedas, seguinte, gente. Sábado passado, eu estava na minha casa aí, olhei o gráfico de Bitcoin e algumas coisas me chamaram a atenção. Tá? Um gráfico dolarizado, eu percebi que quando o mercado fez um pivô aqui na parte superior, o mercado perdeu fundo, o Bitcoin estava precificado para descer, para bater primeiro, segundo e terceiro alvo de FIBO lá para baixo. Quando eu projetei primeiro, segundo e terceiro alvo de FIBO lá em cima na estrutura, o que, que aconteceu? O mercado foi e cravou no alvo de FIBO. Quando o mercado ele crava no terceiro alvo de FIBO, é um preço intrínseco muito forte. E aí teve muitas pessoas que pegaram a manha, né? pegaram a, a bola cantada né? que a gente deu, conseguiu pegar... Aí de 9% a 10% de lucro não tira no Bitcoin para quem gosta de trader. Mas qual foi o objetivo do vídeo? Eu alertei todo mundo, galera. Depois você dá uma olhada, está salvo aqui no canal, tá? Por isso se inscreve no canal aí. Falei, galera, terceiro alvo de FIBO, ele está num suporte muito forte, que é o 39,5%. Tá? Você tem um suporte muito forte que foi feito em setembro e o mercado acabou de bater no terceiro alvo de FIBO. O que acontece nesse sentido? O que, que eu alertei? Falei, galera, só toma um pouco de cuidado, tá? É porque se o mercado ele rompe, perde fundo anterior, perde terceiro alvo de fibo e perde suporte, tá? ele pode acelerar o movimento dele para baixo. O mercado de cripto ele não para nunca. Só que as janelas de tempo que mudam se os candles é por volta das 21 horas horário de Brasília. Ainda não tem como Bateu cravar nesse exato momento, né? Qual é o alvo do mercado daqui a alguns minutos? Por quê? Posso fazer uma projeção de fibra. Mas o que é mais prudente? Se o candle hoje fechar abaixo dessa estrutura de fundo, abaixo do suporte e abaixo do terceiro alvo de FIBO, aí eu projeto os próximos alvos para ele. tá? Porque o que, que pode acontecer? O mercado pode estar trabalhando aqui na parte de baixo e ao longo do dia, pode ser que 8 horas da noite o mercado volte e faça um martelo no terceiro alvo. E aí o mercado ele volta. Agora, se você percebeu que vai chegou a 21 horas do dia de hoje e eu, eu fez uma barra de rompimento com o volume fechando abaixo do fundo, continuação de um movimento de queda para o Bitcoin. Se o Bitcoin descer, geralmente ela leva a Ethereum, leva as principais com ele. Isso é ruim, Marquinho? Sinceramente, não. Você vai ter uma oportunidade de comprar Bitcoin, Ethereum e diversas criptos a preços muito mais baratos, tá? Muito mais baratos no meu ponto de vista. E se você tem Bitcoin como reserva de valor e uma cabeça um pouco mais de longo prazo, tá? você encontrará é, grandes oportunidades aí de comprar o Bitcoin a níveis de preços muito mais é, interessantes tá? é, nesse sentido. Então, apenas aí uma dica importante. Outra coisa interessante para chamar a atenção do Bitcoin. Tá? É, o Bitcoin ele também desenha aqui um ombro, cabeça-ombro, que é um padrão de reversão de mercado. Tá? Quando você tem um rompimento do ombro-cabeça ombro e um ponto de intersecção, que é justamente o cruzamento da 9 com a 20 na cabeça da correção, o mercado fica precificado para o movimento de queda de mercado. Tá? Pensando nesse sentido, você também vai observar que o Bitcoin ele faz algo mais ou menos assim. Se eu fizer um grande ligaponto de mercado, fizer algo mais ou menos assim, ó. Tá? ele tem margem. Tá, dentro da projeção de FIBO, eu vou colocar aqui para você. Tá? Pá, parará, pá, pá. Seria mais ou menos aqui, ó, na casa dos 32.232 pontos. É mais ou menos aí o alvo da, do Bitcoin. Eu não me surpreenderia que ele derretesse até aí. Tá? E acredito eu que vai ser um grande suporte de mercado que foi feito em 2021, um grande suporte de mercado que foi feito em 2020. Ele estará na parte menor do canal de alta que ele está tendo na parte superior. Caso ele venha chegar aqui, você vai ter a possibilidade de comprar a preços muito mais atrativos, tá? É, nesse sentido, É o que eu estou imaginando é o que eu vou fazer, tá? E aí você vê se é legal para você. tá se for legal, tá? ele conseguir segurar nessa estrutura, é a gente faz uma projeção de fibra lá para cima, tá? Eu acho que eu consigo fazer é, um bom lucro com o mercado de cripto também. Você que gosta da Ethereum, tá? é, e eu sou também apaixonado pela Ethereum, eu acho que é muito melhor do que o, que o Bitcoin. Tá? É, quando a Ethereum também faz um pivô de baixa lá na parte superior e a Ethereum perde fundo, vai buscar primeiro, segundo e um eventual terceiro alvo de FIBO. Lá para baixo. Então o que, que a gente traçou? Primeiro, segundo alvo de FIBO. o FIBO, no mercado cripto, ele, ele funciona absurdamente. E mais uma vez, te, recebi diversas mensagens de diversas pessoas, diversos alunos que pegaram essa pernada aqui, ó. Bonitinho saindo da média. 15%, por 15 em dois dias. E o que que. Acontece agora. Mesma coisa, galera. A Ethereum está o quê? Perdendo fundo anterior. Mais uma vez, você tem que ver até as 21 horas de hoje. Se as 21 horas continuar assim, romper, confirmar, barra vermelha, fechamento perto da mínima, fechando abaixo do fundo anterior e abaixo do segundo alvo, prepare-se porque tem a probabilidade e aí vai ter 50% de chance dela e buscar o terceiro alvo. Tá? O alvo da Ethereum é aqui embaixo no dois mil tá? deixa eu colocar aqui dois mil trezentos dólares. É o terceiro alvo de Fibo. E é, no meu caso tá se chegar lá é onde eu gosto de fazer mais aportes. tá Eu acho que é uma faixa de preço que a Ethereum ficará muito barato e se você tiver uma cabeça de longo prazo acredito eu que você terá aí uma oportunidade de longo prazo né obviamente de uma grande oportunidade de, de pegar um bom preço visto que no cenário macro né o Ethereum está dentro de um canal de alta no cenário macro no cenário micro tendência de baixa mas acredito eu se o mercado chegar nessa faixa de preço conseguir segurar faz um padrão de reversão que a gente ensina né a título de curiosidade a gente está falando aí dobrar capital num curto espaço de tempo tá bom tem outras moedas aqui mas eu não vou me estender Beleza? Não vou me estender aí contigo, tá? Mas, fica aí algumas dicas para vocês. Galera, é, eu vou continuar somente com os alunos da escola, tá? O, o pregão ao vivo, tudo bem? Você que ainda não faz parte ainda do time da escola, já toma a decisão, já se inscreva, vê qual é o melhor programa de aprendizagem para você, se é o programa número um ou o programa número 2 com o meu Close Friends, cartão, pix ou boleto, chamando para o atendimento da escola, os comprovantes, quem comprou ontem, já vai mandando para o atendimento já ir agilizando o processo para você. Beleza, gente? E aí, espero muito que você possa tomar uma boa decisão e em 2022 que possamos a ir juntos fazer um ano de muito aprendizado, de muita lucratividade. O link está no chat, tá bom, galera? online.bitrader.com.br/barra bindice e seguimos agora, galera da turma bi índice da escola. Seguimos aí, tá? com os ensinamentos a partir das 10. É só entrar online online.bitrader.com.br, login e senha, vai na aba BIT, live, a gente continua às 10 horas. Para todos que tiveram resultados aí muito satisfatórios e já cestou. Aí hoje, tá parabéns. Se você ainda não operou, eu aconselho muito você operar após as 10 horas da manhã. Provavelmente o leilão hoje ele vai atrasar, tá? Ele vai abrir 10 e 3, 10 e 4. Espera a grade abrir, ver como que ela vai se comportar e aí sim, tá? E aí sim você faz as suas operações. Se você já bateu a meta, que eu vi uma galera que já bateu na meta, tá? É, não seja ganancioso, volta segunda-feira, tá? Coloca o dinheiro no bolso. Mês de janeiro que está sendo um mês muito lucrativo, não vai devolver o lucro à toa, tá bom? Então sempre faça aí com, com responsabilidade. Beleza, galera? Tamo junto? Gente, bom pregão para todo mundo, um excelente final de semana e alunos da escola, bora lá continuar o pregão às 10. Valeu, galera, um abração a vocês.